a gente quer fazer essa discussão para identificar quais os principais problemas de gestão territorial, ou gestão da terra indígena, né, que os grupos estão enfrentando hoje. Primeiro eu queria mostrar esse mapa aqui, primeiramente. Esse o, esse, esse aqui é o, é o rio Xingu, né? Altamira. A barragem está bem aqui. Ó. A, a barragem lá foi o, é, é, é um pouco diferente das que eu vi já. Né? Eu, lá eles, eles desviaram a água para cá, tem um canal que barramento. A nossa aldeia está aqui. E aqui eles fizeram um canal para fazer o outro lago aqui, um reservatório para aqui é Belo Monte. Era acostumado com o rio por aqui, o rio passava na nossa porta, na nossa terra é aqui, né? Aí eles fecharam aqui em cima desviaram a água, a água foi pegar o rio mais na frente, aí então aqui nesse nesse trecho do rio ficou bastante seco, a água reduziu bastante, a base de 60% foi reduzido da água, ficou passando em vez de passar 100%, ficou passando 40%, 30%. Não é igualmente essas outras barragens que é, é feita aqui, eles barram aqui, mas a água continua passando pelo mesmo rio. E aqui não, eles fizeram tipo outro rio, fazendo um atalho para a água pegar o rio mais na frente. Aí por isso a gente é bastante impactado por causa disso, nosso rio nunca mais vai vai encher. Aumenta os invasores né, na terra, porque ainda além de ter os colonos ao redor da terra, chegou mais gente, né? Às vezes, parentes que já moravam lá e chegou parente mais de fora ainda, moram tudo ao redor da terra. Avisando também de alguma é, indenização de terra, né, que o pessoal tinha, os colonos mesmo. Às vezes, alguns colonos tinham parente de fora e foram para lá para quê? Para avisar, indenização de terra, que alguns parentes tinham perto, eles também abriram algumas propriedades perto para ser beneficiado em cima das obras de Belo Monte. Então, tudo isso... É um grande problema para nós, que pode trazer problema para algumas pessoas que venham a ser construído barragem perto das suas terras indígenas também. Que isso pode acontecer também com vocês. Algumas pessoas podem visar alguma terra que tem perto, mas não que ele queira morar. Que ele queira pegar para pegar a indenização, o dinheiro e depois largar a terra lá. Nós temos um plano de proteção, é, proteção territorial. Que foi um dos condicionantes. Só que esse plano não acontece. Não está funcionando. né? A empresa construiu umas, algumas bases e outros, em, outros um, em alguns locais e outros não. Então, o que, é que acontece? Tem alguns funcionários contratados já há quase um ano, mas a FUNAI é, não recebeu as bases, joga para a Norte Energia, a Norte Energia coloca a culpa na FUNAI e aí eles ficam nesse jogo. Então, o que, é que acontece? Nem. Eles, esse pessoal não nos ajuda que era para nós ajudar não estão é, fazendo a função deles né? não estão dentro das áreas indígenas no primeiro ano está sendo nosso primeiro ano de rio seco há muito tempo é, o pouco o peixe se acumulou em algumas áreas né de, que ficou alguns lagos e aí facilita é, os pescadores a, a pesca né a pesca predatória. Então, a gente estamos com esse problema de talvez no outro ano não, não ter os peixes, porque, como vai ficar um, um tempo muito seco, o verão bastante extenso, e o que acontece? Não tem fiscalização, a gente não consegue fiscalizar o rio, porque ele é muito extenso. E aí, os pescadores entram com a madeira naqueles lagos onde estão acumulados os peixes. Até eles dizem assim: aumentou o peixe. Não é que aumentou o peixe, o peixe se acumulou. Num canto ali e ficou fácil para eles é, pegar. Né? Então, esse é um dos do nossos problemas que a gente também vê lá. Como ficou seco, fica difícil de a gente ter acesso à cidade, à navegação. Para ir para Altamira é um, uma dificuldade muito grande. A gente pediu a abertura da estrada e melhorou para nós de um lado e arruinou pelo outro, porque como Belo Monte fica bem pertinho da nossa terra. Muita gente estranha entra dentro da aldeia. A gente pensa que é amigo de um, de um irmão ou de um pai ou de um parente lá e não é. É pessoa estranha. A gente nem conhece. Aí também a gente facilita o acesso de caçadores dentro da nossa terra. Aí fica difícil para nós, né? Porque a gente tinha um, um projeto aí para fazer um, uma basezinha de fiscalização, né? No começo da nossa terra, da estrada, para não entrar esses caçadores. Quando começaram a barragem, começaram a tirar o pessoal. Algumas pessoas tirar, né? Para continuar a fazer o, o, lá, o serviço deles. Hoje, o que, que eles estão fazendo? Eles estão voltando o pessoal que eles tiraram para dentro da terra de novo. Coisa que amanhã, talvez, se for conseguir essa terra, vai dar mais problema ainda. Porque nós vamos ter que lutar. E essa terra aqui, nós temos uma esperança. E eu acredito nós que vocês vão saber. Nós vamos conseguir essa terra aqui. Ou de um jeito ou do outro, mas nós vamos conseguir. Eles vão ter que dar essa terra, porque essa terra é nossa. Tem um mesmo. E tem um documento na FUNAI. É, se. E esse documento está na FUNAI. Então, se tem esse documento na FUNAI, essa terra vai ser nossa. do um jeito ou do outro, mas nós não vamos conseguir. <síntese>